Opa, meu amigo Wagner, lá de Atibaia, vamos testar essa máquina aí, tá? Tá faltando um suportezinho aqui, porque tá tudo lacrado com a chavinha, com o parafuso lá, tudo certinho, ó. Puxou, funcionou, tá? Vários botõezinhos aqui, ó. Tudo testado bonitinho, muito bom esse equipamento, cara. Então tá aí, ó, tá testado, tá indo com três pontas aí, tá bom, meu irmão? Muito obrigado, fica com Deus. Grande abraço. Que essa ferramenta venha abençoar sua bancada, consequentemente aí, né, seus familiares, seus funcionários. E é isso aí. 100% testado. Valeu. Fica com Deus. Ó, gente, na hora de encaixar isso aqui, tem que encaixar muito bem, tá? Para não dar erro aqui na máquina, tá bom? Sempre essa dica que todo mundo que compra quando encaixa não consegue encaixar perfeito. Aí depois ela falta um tchanzinho aqui para resolver. Muito obrigado, valeu, grande abraço.